deem-me a vossa opinião, se vos agrada este tipo de formato ou se vocês gostam do formato antigo. Eu demorei um bocadinho a preparar as câmaras, como vocês sabem, eu faço tudo sozinha e o tempo é reduzido, o tempo é reduzido. Eu também já tenho o vencedor, desta vez saiu um senhor, o vencedor do vídeo passado de Virgem. A todos os outros que querem também ter, de alguma forma, a possibilidade de ter uma mensagem única e exclusivamente à sua energia, devem deixar neste vídeo em questão a sua mensagem, o seu comentário e o seu like. Também quero lembrar a todos vocês que a vossa participação a nível de likes, subscrições, comentários, partilhas é muito, muito importante a nível de reconhecimento. Não só de quem coloca os conteúdos no YouTube, mas também para o próprio YouTube reconhecer que estas mensagens de alguma forma são interessantes para vocês. Não se esqueçam que o sininho vocês têm que ter acionado todas as postagens para que vocês sejam sempre avisados de novas postagens, seja de que tipo de canal for. Vamos ver então que a espiritualidade nos quer comunicar. Primeiramente, como eu sempre faço, vamos invocar os nossos queridos seres de luz para que nos tragam realmente o conselho e o direcionamento divino às nossas vidas. Vamos ver então que a espiritualidade nos quer comunicar. Meus queridos seres de luz, que trabalhais através do amor, da verdade, da justiça divina, eu vos invoco. Em nome da Santíssima Trindade, que é Deus Pai, Filho e Espírito Santo, amém, em nome do Sagrado Coração de Jesus, eu invoco todos os arcanjos, serafins, querubins, mestres ascendidos para que toquem no meu coração, na minha intuição, e eu seja apenas veículo e canal de comunicação e nada mais do que isso. Em meu nome e em nome de todos nós, a mais profunda gratidão, grato. Mostrem, por favor, eu vou tirar primeiramente as vossas energias principais.
é o que representa a carta do poço. E é o vosso fundo do deck. Algo que vocês querem trazer à tona. Trazer à tona é tirar lá do fundo, dos fundos, dos fundos e trazer realmente à superfície uma situação. A nível do que. O que é que vocês estão a tentar deixar para trás? De onde vocês se querem movimentar? Vocês têm a carta antes da consumação, antes de terminar algo, antes de acontecer algo, antes de se passar algo. É como se vocês tivessem. Esta foi a vossa primeira energia. Que me mostra que há aqui um certo movimento de cuidado ou de quase que antecipação, evitar algo antes que aconteça realmente algo. Porque esta carta fala muito da dúvida, fala muito da. Quando a gente está a vacilar entre uma situação ou outra, ao mesmo tempo da situação, a gente não sabe muito bem para que lado pender. O que é certo é como se vocês estivessem a movimentar de situações instáveis ou de algum tipo de discórdia. É como eu digo, é uma carta de cautela, é ser cauteloso ou cautelosa, porque há alguma tipo de situação que de alguma certa vos coloca na incerteza e na dúvida. Depois a seguir vocês têm a carta do romper com os dentes. O romper com os dentes é realmente a força, ok? A força e a vontade bem demarcada a nível de restaurar a ordem. Como eu digo, há algo que vocês sentem que não está ou que não vos transmite a segurança, a certeza, algo que vos deixa meio que confusos ou confusas ou instáveis. E é como se vocês realmente estivessem a tentar discernir com tenacidade. Tenacidade é quando a gente tenta realmente discernir de verdade a situação, ok? Ou a confusão que possa existir. Algo aqui que realmente, eu não digo que seja algo catastrófico ou algo muito difícil, mas é aquele tipo de situação que a gente não se sente confortável, não se sente à vontade e a gente prefere então realmente afastar-se para ter a tal verdade no fundo, para ir ao fundo da questão, para saber se realmente é a nossa intuição, é realmente o nosso medo ou é uma realidade. É o que vocês estão a tentar afastar, é algum tipo de situação que realmente vos coloca em dúvida ou incerteza. Para onde vocês se estão a tentar mover em frente? Vocês têm a carta de ocupar-se daquilo que foi perdido. Aqui é uma carta de cura. Esta carta é uma carta de cura. E a carta da reunião. Vocês realmente têm que se tiver, e volto a dizer, é como se houvesse realmente uma energia de tentar se afastar de uma situação que de alguma forma vocês não têm grande clareza ou uma grande segurança. E este afastamento é como se vocês vissem uma possibilidade realmente de trazer a solução ao problema. Porque estas duas cartas, que é para onde vocês estão a tentar mover em frente ou o seguimento que vocês querem ter do vosso movimento, é realmente trazer aqui algum tipo de cura, corrigir algum tipo de erro do passado, seja vosso, seja das situações vivenciadas, é restaurar o equilíbrio. E a carta da reunião é quando a gente traz realmente uma combinação de forças, é quando nós trazemos uma unificação, talvez daquilo que vocês sentem e da própria decisão, ou a união e a unificação através de uma resolução daquilo que os está a deixar meio que desconfortáveis ou inseguros. As outras duas cartas, que é o que vocês devem pensar antes de agir ou antes de atuar. Vamos ver o que é que vos sai. Vocês têm a carta do conflito e a carta da disciplina. E eu digo que realmente a melhor forma neste momento de vocês resolverem esta situação à qual vocês de alguma forma se tentam afastar ou tentam resolver ou tentam trazer uma clareza a fim de trazer uma solução,
evitar agravar algum tipo de conflito na situação. É um conselho da espiritualidade. A nível das razões para este movimento, a razão de vocês se estarem a tentar afastar desta situação. Vocês têm a carta da duração e a carta do grande poder. Há aqui algo que já dura há bastante tempo. É uma situação que para vocês já tem uma duração longa. Vocês têm a carta da duração. E esta carta da duração, nada mais, nada menos é que as quatro estações do ano, como mostra realmente, que há aqui uma constância, que há aqui uma certa continuidade já nesta situação e que de alguma forma isto começa a pesar em vocês e a pesar na tal necessidade de definir de uma forma concreta, ir ao fundo do poço para trazer realmente uma solução, um direcionamento. E depois vocês têm a carta do grande poder, por isso é que eu vou-vos a dizer. Há realmente uma grande confiança em vocês próprios neste momento, em relação a esta situação, em relação à resolução desta situação, mas vocês devem agir com uma autoridade. Eu repito que esta carta volta a falar na carta da autoridade, mas volto a dizer, com uma ótima condição. Uma ótima condição é quando a gente age de acordo diplomático, digamos assim, diplomático. A diplomacia é quando a gente realmente reconhece a nossa falha, a nossa qualidade e começa também a aceitar a qualidade e a falha do outro. Mas realmente é as razões para que vocês estão a mover, é algo a qual vocês já têm uma certa continuidade na vossa vida, uma certa talvez repetição até, e a vontade de vocês criar algum tipo de autoridade, de uma certa imposição, a fim de terminar ou quase que colocar uma trave a esta continuação, a esta repetição, a esta continuidade nesta situação. É quase como, é como eu digo, é colocar os pingos nos is nesta situação. Mas vocês têm que a colocar de uma forma saudável. Eu digo, eu aconselho sempre, se for de uma forma saudável. Por exemplo, ainda agora vos disse, eu sou uma pessoa, eu era uma pessoa muito impulsiva e eu não parava para pensar, eu agia. E neste momento eu acho que até sou demasiado compreensiva, sou sincera, demasiado compreensiva. Ver todos os pontos de vista de mais alguns e às vezes até dou tempo demais às situações. O possível resultado final sobre esta situação. Vocês têm a carta da libertação. Vocês vão conseguir o resultado que realmente vocês querem, ok? E vocês têm a seguir a carta da atração dos opostos. Vocês realmente podem estar a lidar ou estarem numa situação que pode ser realmente muito diferente das vossas características, como eu digo, vocês são muito perfeccionistas e se vocês estão numa situação à qual não existe uma tanta perfeição ou uma ordem, para vocês é buscar um sítio ou uma situação para um funcionamento que é oposto a vocês. Mas realmente os opostos se atraem, porque é a diferença do outro que nos chama a atenção a nós, certo? Mas é aqui realmente a libertação. A libertação é é o livrar-se do problema em questão. Por isso é que eu digo que vocês conseguirão realmente, através da diplomacia, colocar os pontos nos is nesta situação. Ok? Encontrar uma solução a esta situação e talvez até resolver as diferenças que possam existir entre vocês e a situação à qual vocês estão envolvidos. Vamos ver a clarificação. A possibilidade de ter uma mensagem única e exclusivamente à sua energia, não se esqueçam que neste vídeo vocês têm que deixar o vosso like e o comentário para que sejam encontrados com o vosso nome no topo, uma vez que as eleições dos vencedores é um site eletrónico, não sou eu que escolho, eu coloco o vídeo e o vídeo procura os comentários que são feitos.
e depois nos comentários se é copiado o vencedor ou a vencedora. É uma forma de poder-vos ajudar de uma forma mais direta. É a minha ideia, é poder-vos ajudar de uma forma mais direta, sem, claro, interferir na vossa esfera da privacidade, porque estes vídeos são online e toda a gente, ou muita gente, poderá assistir. Eu remeto-me sempre, no geral, à qual vocês depois terão que enquadrar a vossa própria mensagem. Também quero agradecer pelo vosso apoio. Mostrem, por favor, o que esta, antes da confirmação ou antes de acontecer, a tal insegurança que existe. Vocês têm um 9 de copas. 9 de copas. Há realmente aqui, eu, para mim, a carta da insegurança, que ainda agora disse hoje, não me deixei, como se vocês tivessem algum tipo realmente de receio de não conseguir realizar algum tipo de desejo ou algum tipo de preenchimento, satisfação, realização, e por isso é que vocês estão se a mover. Há algo que deixa-vos incertos ou incertas na realização dos vossos sonhos e dos vossos desejos, das vossas prioridades. E é como se vocês realmente tivessem se a mover de algo à qual vocês sentem que os vossos sonhos ou os vossos desejos poderão não ser realizados, ou poderá fazer algum tipo de bloqueio ou algum tipo de impasse. Vou romper com os dedos. Vocês têm a carta da Imperatriz, que é a fertilidade. Eu acho que realmente vocês vejam, estão-se a mover numa situação que vocês sentem que não poderá trazer ou produzir aquilo que vocês gostariam de alcançar. Os vossos desejos, os vossos sonhos, as vossas realizações. Sabem quando é quando a gente está numa situação em que, por mais que a gente goste de estar naquela situação, a gente começa a ter um tal fundo do poço, a gente começa a ter a noção que é onde nós estamos, ou na situação que nós estamos a vivenciar, poderá não nos trazer as realizações que nós queremos alcançar. E é isto que vocês estão a tentar evitar. Para onde vocês estão a tentar mover em frente? Que é encontrar realmente aqui algum tipo de cura ou solução nesta situação. Mostrem, por favor, o que é o curar, o que é o fugir, o passado. Vocês têm o chakra da garganta. O chakra da garganta é a comunicação. Lembrem-se do que eu ainda agora falei, pensar antes de agir, que era a carta do conflito e a carta da disciplina. A comunicação será realmente importante para vocês. A forma de comunicar é o tal mover-se em frente. Será a forma de comunicar que vocês terão que avaliar através das experiências passadas para poder realmente comunicar de uma forma clara, verdadeira, tanto para com vocês, tanto para com a situação à qual vocês estão a vivenciar, mas eu volto a dizer, de uma forma autodisciplinada. Mostrem-me, por favor, a reunião. Lida a vossa energia. Eu sinto-vos, houve uma fase da vossa vida, principalmente quando eu comecei a lançar os primeiros vídeos no YouTube, vocês virem, vocês estavam numa fase realmente muito difícil da vossa vida. E com o decorrer do tempo, eu vejo uma certa mudança na vossa energia, uma certa transformação em vocês. Claro que não será em todos, mas eu acredito que tenha sido ou estará a ser numa maioria. Vocês têm o chakra base, lindo. Gente, vocês têm a carta da comunicação e a carta da segurança, que é a carta da nossa estabilidade. A base é o nosso primeiro chakra, é o chakra da nossa estabilidade, da nossa fundação, da nossa, digamos, da nossa força, porque ela representa muito os nossos medos, as nossas incertezas, as nossas inseguranças. E é como se vocês realmente estivessem a tentar dominar, a autocontrolar-se, a autodisciplinar-se, de forma a que consigam comunicar-se sem medo, mas ao mesmo tempo comunicar com uma autoridade, mas uma autoridade saudável, uma autoridade controlada. E eu acho linda a vossa energia, acho lindíssima a vossa energia, a sério, lindíssima. As coisas que vocês devem considerar
que é mesmo a carta do conflito, é o bater a cabeça ou no outro, e às vezes tem a ver com a teimosia existente em ambas as partes ou na situação em si. Vocês têm a carta do As de Copas no conflito, e o conflito nada mais é como o As de Copas, é realmente agir com compaixão, certa sensibilidade, com uma certa deixar o fluir, entendem? Porque o As de Copas é realmente a expansão do nosso chakra do coração, é realmente trazer uma nova aproximação, em vez do conflito, trazer a compaixão, trazer o carinho ou até mesmo a compreensão, a paciência à situação. E eu ainda agora falei tudo isto, estas cartas estão a confirmar. A nível da disciplina, nós temos, por favor, a disciplina. A disciplina, vocês têm a carta da sacerdotisa, a intuição. Vocês realmente têm, e a sacerdotisa é a sabedoria. Agir com sabedoria. Ok? Agir com sabedoria. Esta disciplina é agir com sabedoria. As razões para este movimento, para esta vossa atitude que tem a ver com a tal duração e neste momento vocês quererem trazer aqui algum tipo de definição, tal pingos nos is, a fim de... é quase como se vocês quisessem realmente parar um pouco. Final. Vocês têm
tem a carta da libertação, que eu digo que realmente vocês encontrarão sim a solução para esta situação, a resolução, sim. E vocês têm a carta do 7 de copas, que é as escolhas. Vocês irão, e aqui fala das escolhas sábias. E vocês realmente acho que estão a agir de uma forma sábia, a fazer ou a tentar realmente fazer as escolhas mais certas, as decisões mais certas, as comunicações mais certas, a nível realmente de trazer uma solução a esta situação. A atração dos opostos. Vocês têm a carta do 5 de espadas, que é o conflito. E vocês realmente tentam reduzir, como ainda agora disse, reduzir, como é que é dizer, estas diferenças entre vocês, este conflito entre vocês. Vocês tentam realmente encontrar uma solução para resolver estes conflitos e estas diferenças entre vocês. Vocês, no fundo, é que têm o 7 de espadas, que nos fala realmente da decepção e da inveja, mostra às vezes competição, seja de que tipo e de que forma for, mostra-se realmente uma certa competição dentro desta situação, e por isso é que vocês estão ou estão a tentar encontrar uma solução sábia e agir realmente com muito mais sabedoria, com muito mais paciência, e ao mesmo tempo agir com autoridade. Este é Fênix, é um renascer, mas é um renascer ou um voltar a ser.
a nível da razão do vosso movimento, que é deixar realmente situações que não há uma valorização, ou há uma perda, ou há uma carência, como ainda agora falei, e realmente evitar erros de experiências passadas ou erros dos mesmos erros. Vocês têm a Rainha de Ouros, realmente é a vossa energia, Terra. Rainha de Ouros é quando a gente realmente começa a definir aquilo que a gente deve nutrir na nossa vida, sem esquecer se ao todo. E a coincidência, que não existe coincidência na espiritualidade, vocês têm a Rainha de Copas lá em cima e a Rainha de Ouros cá em baixo. E eu agora falo, vocês vão seguir o vosso coração, o amor incondicional, primeiramente a vocês, para se expandir o amor incondicional. E em baixo vocês têm a Rainha de Ouros, que é o saber nutrir os outros, sem esquecer de se saber ao todo. Objetivos, ok? 9 de copas e
nossa vida geral, geral. Eu vou tentar realmente transmitir o máximo de informação sem trazer ou sem entrar na privacidade do vencedor, ok? Vamos ver então que a espiritualidade te quer comunicar de uma forma geral, volta a repetir, e que terás que enquadrar da melhor forma a tua situação e aquilo que a espiritualidade te quer comunicar. Vamos ver então o que a espiritualidade te quer dizer. O vencedor chama-se Vítor Ferreira, é um senhor e chama-se Vítor Ferreira. Vamos ver então qual é a tua energia do momento. Qual é a situação do teu momento, aquilo que tu podes estar a tentar movimentar, deixar para trás? A tua situação do momento, para onde tu queres mover, que é a tua perspectiva sobre esta situação? A influência oculta tem a ver com o que deves considerar antes de tomar uma atitude ou uma ação. O conceito da espiritualidade é as razões para o teu futuro e o possível resultado final sobre esta situação. No fundo do deck, Vítor, tu tens a carta da libertação, o que confirma que há aqui realmente a resolução ao teu problema, a solução ao teu problema. A nível da tua energia do momento, tu tens a carta do infinito. A carta do infinito, ela volta realmente a trazer a energia de conexão. Há algo aqui que tu realmente podes te sentir realmente muito conectado na tua vida, mas que ao mesmo tempo pode trazer o tal conflito, a tal incerteza, a tal dúvida à tua vida. São formas que a espiritualidade
começa aqui trazer uma certa originalidade da tua parte, ou uma espontaneidade da tua parte. É quase como se tu mantivesses tentar sair um pouco da tua, da tua própria perfeição. Por isso é que eu digo, às vezes vocês são muito perfeccionistas. Eu acho que posso dizer que tu, Vitor, é como se estivesse a tentar autocontrolar este desejo de perfeição em ti, no outro e na situação que tu podes estar a vivenciar, de forma que eu digo, a ter aquela visão mais abrangente sobre a situação. A nível da influência, definir, mas de uma forma
realmente aqui, que existe aqui uma situação à qual tu não tens a clareza total, ou sentes que falta aqui algum tipo de clareza a nível da tua perspectiva. A sacerdotisa, eu digo que é como se tivesses mais atenta à tua audição ou àquilo que tu a sacerdotisa é agir de uma, realmente de uma forma sábia, de uma forma mais silenciosa. Mas o facto de nós agirmos de uma forma mais silenciosa não quer dizer que a gente não esteja atento às situações. A gente apenas tenta obter a informação, entender a informação para depois agir com sabedoria. E isto é que está a cruzar com a tua carta, que eu ainda agora te falei, que era o teu insights, com as ideias, como realmente trazer aqui um estar aberto às diferenças, um estar aberto à situação, mas de forma a trazer clareza, informação preciosa para ti. A influência oculta, que é aquilo que tu deves considerar antes de tomar algo. Força não é só a força do autocontrole, é principalmente o autocontrole, a nossa força interior. Dominar o nosso stress, que é o teu caso, dominar o teu stress, dominar a tua carga, dominar este esgotamento ou este ponto limite, para que realmente possas usar esta força de controle, de domínio, de coragem, de uma forma realmente sensata e sem causar maior conflito. O progresso, que é o conselho da espiritualidade. Sete espadas. Sete espadas é quando a gente realmente tenta agir de uma forma astuta depois de se sentir lesado em alguma situação. E por isso é que eu estou a dizer, a nível do avançar com mais astúcia, depois de muitas experiências ou de muitas situações meio que falhadas, meio que de enganos, às vezes de erros no passado. Lembras-te do corrigir erros do passado, que saiu na energia principal, é o corrigir o erro do passado e utilizar a experiência dos erros do passado é realmente em sabedoria a nível do e avanço, que é o que a espiritualidade diz. Usar as experiências mais negativas ou menos positivas do teu passado em astúcia para que consigas realmente alcançar o reconhecimento, o avanço, o apreço,
sim ao seu momento e à sua energia. Não se esqueçam, vocês têm que deixar realmente o comentário e o like, porque são os dois critérios que eu colocarei no motor de busca. Também agradeço desde já o vosso carinho através da vossa participação, da vossa ativação dos sininhos e da vossa subscrição, de sentirem que estão a vibrar na mesma energia e na mesma conexão. A gratidão é imensa. Acreditem que a vossa participação é muito mais importante do que às vezes a gente que vocês possam ter. Porque se vocês querem que eu tenha mais tempo, eu realmente tenho que ter mais conquista a nível do mundo. E acreditem que às vezes não é tão compensador, mas eu faço do coração. Eu faço do coração. O teu anjo da guarda. A carta que virou do teu anjo da guarda, Vítor, foi o 4 de ouros. O 4 de ouros é uma carta em que a gente normalmente tem que guardar o destino. O teu anjo da guarda diz-te assim: é hora, agora não, ele diz assim: agora deves pensar, reflexionar sobre a tua relação com o dinheiro. Eles estão a falar na questão do dinheiro e eu vou transmitir igual, mas isto tem a ver também com a situação à qual tu te encontras, que diz assim, sobre a relação com o dinheiro. Está, é como se estás tirando o dinheiro para viver. É quase como se como é que estás a gerir esta situação? Estás a gerir esta situação para a sobrevivência ou estás a entregar demais aos outros? Ok? Estás a entregar demais aos outros. Tem ou mantém o coração aberto? Ou estás a manter o coração aberto ou estás a retrair? Trabalhar duro e investir com prudência sempre acaba dando o fruto. É como me dissesse, nem 8, nem 80. A moderação. A moderação. Em relação àquilo que tu dás, àquilo que tu obtens, àquilo que tu mantens de aberto e àquilo que tu deves começar, talvez, a fechar. Ou, pelo menos, a limitar. Mostra-me, por favor, ficarei muito contente para saber ou para ter o vosso feedback. Muito obrigada.
obrigado, fiquem bem, até à próxima.